Olá pessoal, bem vocês? Espero que sejam craques na área. Pessoal, hoje aqui eu estava pensando assim, né? Poxa, como seria um futebol no Minecraft? Até porque seria uma bola quadrada, o que seria estranho, né? Então, mas todo mundo sabe que para poder jogar futebol precisa de uma quadra de futebol, né? Precisa de um estádio. Então, por isso, pessoal, que neste vídeo iremos fazer um style futebol. Mas antes de começar, peço para vocês deixem seu like, pois isso é muito importante. E se acaso você ainda não for inscrito no canal, se inscreva. Compartilhe com seus amigos que gostam desse tipo de conteúdo. Também, se acaso você tiver alguma dúvida, alguma curiosidade, ou quiser me recomendar alguma hack ou algum jogo, é só você colocar nos comentários, tá? Então bora começar, bora pro vídeo. Bom, todo mundo sabe que um campo de futebol tem que ser liso, né? Que senão vai dar ruim, né? Esse foi que tipo tropeçar e cair e bater de cara no chão. Já foi o que parece que aconteceu comigo, né? Mas tudo bem. Ok, primeiro de tudo, vamos fazer a linha do meio. Ah, eu fiz um mundo criativo só pra isso, tá? Só pra poder ser liso, porque eu não sei, eu não gosto de ficar planando locais, coisa chata. Assim tá bom. Vai ser uma quadra meio pequena, mas vai ser legal. Tem arquibancada e tudo. Eu acho que é a arquibancada, aquela coisa aqui onde os pessoal vê. Vamos ver, né? Tá vendo a partir. Aqui. Vai ser até aqui. Bom, isso aqui vai ser só o meio. Devemos fazer aquela coisinha, aquele círculo, já que aqui no Minecraft não tem círculos. Bom, até acho que tem, mas tipo o relógio. Também outras coisas tipo bola de neve, coisas do tipo, são tudo redondos. Claro, aquele redondo estilo Minecraft, né? Mas tudo bem, vamos vir aqui. Aqui, bloco de grama. Só que geralmente a metade de uma coisa já fica até no meio, exatamente no meio onde vai ficar a bola. Ou seja, bem mais ou menos aqui, ó. Daqui tem mais um. Dois, deve aqui. Tem que fazer isso dos dois lados. Então vamos lá. Vamos colocar uma mais aqui. Vamos contar. Sai daqui, ovelha pequena. Desculpa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ou seja, 25 pra cá. Um, dois, três, quatro,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 25, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Tá certinho, pessoal, tá certinho. Só falta fazer isso dos dois lados. Agora do outro lado aqui é o círculo também. E deixa isso aqui um pouquinho maior, né? Daí vai ficar altos. Ah, isso aqui mesmo. É, esqueci o nome. Quadra de futebol. Ui! Ui! Tá, vou contar aqui. Aqui temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 28, 29, 30. 31, 32, 33. Já até os 50. 34, não. 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Deu. Ufa. Ufa. Tá bom, tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Falta mais três, então. 48, 49, 50. Deu, o grupo foi. Achei que ficou legal. Para um lado só. É, pois é, para um lado só. Sai do meu campo de futebol, vaca. Sai. Corre. Isso, vai para lá, vai. Tá, ok. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, nove, opa, nove, vinte, vinte e dois, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, 27, 28, 29, 30, 31, 31, 2, 33, 34, 35, opa, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Tá no seu linhar, tá? E aí, esqueleto? Meu amigo do coração. Vem cá. Bora testar uma arca em você? Bora, vamos brincar aqui, ó. Piu. Vamos brincar de arco e flecha, vamos. Diz que a gente sempre brincou. Aqui, ó. Ó, três arcos. Três. Trolei. Ia ser certinho no Enderman. Meu amigo. Aqui, ó. Aqui, ó. Eu vou acertar aquela aranha, quer ver? Acertei e acertei de novo e. Ah, faltou um pouquinho. Também levei um susto. Ok, vamos continuar aqui, pessoal.
Você vai ver, Enderman. Eu ainda vou te acertar. Um dia. Vou te atacar as tochas aqui, ó. Toma essa. Tocha, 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 tocha. Tocha, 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 na perna, tô tochada na perna, tochada na perna, tochada na perna. Toma essa tocha na perna, haha. Eu sou muito forte, ganhei de você. Meu Deus, que idiota. Ok. Estamos 50, né? Acho que sim. Meu Deus, coloquei mais fora do que dentro, literalmente. Agora sim podem dizer isso. Aqui meu dedo vai deslizando para os lados. Pois é, pessoal, eu não pensava que isso ia demorar tanto. Bom, já fiz metade do de um lado. Porque ainda tem que fazer a área. Aquelas a grande área, a pequena área, a área do gol. Tem que fazer o gol, tem que fazer a rede. Ah, tipo lá. Tá, vocês entenderam, né? Tem que fazer tudo. Bora brincar de arco fácil, vamos. Um. Dois, não, três dentes. Eu, quem acerta três ganha. Três. Ah, morreu. Ganhei. Não é Enderman. Passou por cima de mim, ô, aranha. Ninguém passa por cima de mim. Uau! Nice graphics! Nice graphics! Nice graphics! Nice graphics. Me diz por que eu tô falando isso toda hora. Você fica meio repetitivo e chato. Ok. Vou colocar mais um, dois aqui pra cá. E vamos começar a fechar. Foi mal, pessoal. Foi mal. Aí é que fica meio ruim com esses sons aqui do lado fazer vídeo. Só que não tem o que fazer. Tá ok. Então vamos fazer aqui. Começar. Então, ainda não terminei aqui, tá certo? Tem que terminar tudo. Vou começar a fazer. Ainda não terminei nem as laterais. Acho que isso vai render uns dois ou três vídeos, pessoal. Ok, vamos contar. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Aqui é bem o meio, então puxar uns três pra cá e começar a fazer o gol. Gol seu quatro de tamanho. Então puxar mais três pra cá. Se alguém tá perguntando por que eu tô fazendo assim essas escadinhas,
Vocês já vão entender. Vou pegar a teia. Isso aqui vai ser representado como uma rede quando ela tá meio atrás, assim, quando ela acabou de levar um chutaço, sabe? Então, é isso. Quando ela tá bem desgastada também. E o Felipe pega a bola, olha aí, vai chutar aí, pá! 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 E é gol! Deus, que idiota, né? É mais ou menos assim que eu acho que é. Tô olhando o que é, Creeper? Tô olhando aqui, ó. Tomar uma flechada, né? Não sei se é barriga, se é. Não, tá. Se é o tronco dele, não sei. Eu tô tomando uma cabeça, será que doria ser? Se aqui é uma cabeça? Agora me perguntei, agora me fico me perguntando, de onde é que veio o Creeper? Será que é um experimento de laboratório que não deu certo? E vazaram? Ou será que é tipo um. Como se fosse um tipo de vírus zumbi, só que na verdade transforma as pessoas em Creeper. Bichos que explodem. Bichos ferozes. Não sei. Mas ficou muito lindo esse. Aqui, ó. Nossa, ultrapassa a teia, eu não sabia disso. Olha lá, ó. Tirou um tiro lá. Que lixo. O que eu saí era pra ela ficar aqui, né? Ficou presa. Que nem eu. Assim, ó. Demora pra sair. Mas não, ela ultrapassa. Não é toda culpa dessa galinha. Morreu, coitada, foi mal. Tá. Vou comprar as coisas crispas. Ok. Aqui, nós pegamos bem um ao lado aqui. E vamos começar a fazer a pequena área. Acho que é circular, né? A pequena área. Ou é a quadrada, eu não sei, pessoal. Realmente eu não sei. Desculpa aí. Eu não sei muita coisa sobre futebol. Acho que a quadrada é aqui, né? Ok, vamos colocar a quadrada aqui. E daí a circular depois. É assim mesmo. Desculpa, é que realmente eu não sei muita coisa sobre futs. Não sei muita coisa sobre esportes, na verdade, né? Também faz tempo que eu não assisto um anime de futebol bem top. Lá. Um anime chamado Inazuma Eleven. Nossa, sério. Pessoal, eu recomendo muito vocês assistirem esse anime. Nossa, é muito top. Principalmente pra quem gosta de futebol, né? Ainda mais que tem várias coisas legais, tipo poderes. Sim, eles têm tipo meio que uns poderes, tipo, vamos supor, mão fantasma. Mão fantasma é um ataque que realmente existe. Olha lá, foi o primeiro ataque. Que foi a primeira habilidade especial, sabe? Esqueci, acho que é assim que chamam. Que a equipe lá, a principal, né? Ganha, teve. E só pelo nome já dá pra saber, né? Que é do goleiro, né? Espero que sim. Acho que vem aqui a grande área. Vou usar como se chama. Bom, vou começar pra cá. Começa meio reto, depois vai inclinando assim, ó. Acho que é assim.
Peguei quantos do lado? Um, dois, três. Ok. Um, dois, três. Opa! Então, daí começa um pouquinho mais pro lado. Acho que essa aqui é a grande área. Tá, não importa se é ao contrário, se é tá certo assim, não sei. Mas esse, se não for, esse aqui é o meu campo de futebol, né? O campo todo errado. Nós também temos que fazer as laterais, né? Como assim laterais, Felipe? Vou fazer os escanteios, pessoal. Aqui, ó. Vou fazer os escanteios quando pega. Quando a bola vai pra cá, né? Deve ser eu pego, carrega um super chute. E voa a bola lá pra quem tá mais perto do gol e passa um golaço. Tipo, fazendo uma bicicleta lá. Bicicleta. Como é que era mesmo? Espada, nega, sei lá, não importa. Ou faz um furacão de fogo. Desculpa aí, pessoal. Isso aqui é tudo. Nós me levam. Nossa, mas pensa num anime bom. De quando todo mundo acha que o verdadeiro vilão é aquele cara, só que na verdade não era. Ele tava meio que do bem, vamos dizer assim. Quem era o verdadeiro vilão era outro cara. Nossa, sério, tem muito isso. Claro, isso não vem tanto no começo, né? Mas não vem mais pro final também. Tem muita reviravolta, gente, sério. Muito top, muito top, muito top. Tá, então aqui vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, opa, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 50, 52. Acho que fica com duas cabeças. Tá, deixa eu pegar aqui. Pra quem não entendeu, isso aqui vai ser a lateral, o escanteio, né? Eu chamo de lateral, sei que é escanteio, mas. Eu chamo de lateral. Tá 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Aqui, um, dois, três pro lado. Aqui. E tem aqui, tem um, dois, três, quatro. E vamos fechar agora. Um, dois, três, pro lado. Opa, era aqui na verdade. Daí ia ter o gol menor. É porque daí esse o time escolhia entre ficar com um gol menor e o outro ficava com a bola. É que eu, quando eu jogava com meus amigos, tinha um gol menor e um gol maior. E daí quem ficava com um gol menor,
ficava e o outro ficava com a bola. Mas o pessoal sempre pegava era o gol menor, porque daí tinha menos chance de fazer gol. O que é verdade? É! E ao mesmo tempo, não. Mas de qualquer forma, quase sempre eu e meu time perdíamos. Quase sempre. Ok. Nós temos dois gols, meu Deus. Isso aqui parece que é jogo de futebol, tipo FIFA, assim. Que daí quando a gente tá bem aqui, todas aquelas linhas lá ficam tudo piscando. Não sei se você já jogou na FIFA, alguma coisa tipo, ou PES. Alguma coisa sempre fica assim, né, certo? É claro, os mais novos não tem tanto erro assim, né, mas os mais antiguinhos têm esses erros ainda. É claro, né, até porque não foi corrigido, eles não mexeram nele, né. É só eu que tô achando ou esse aqui tá meio, sei lá, oval? Aqui. Ok, vamos colocar pra cá. Opa! Pra cá. Um, dois, três, quatro. Aqui tem um, dois, três só. Então, tira! Sai daqui! Vem pra cá. Aqui. Bora colocar aqui. Mais um pra cá. Agora vamos fechar. Tem que ter 7 aqui, daí tá certo. Tá certo, até certinho, tem 7. Desculpa. Um, dois, três. Três. Não, um, dois. Só tem aqui. Três. Aqui. Agora vamos começar a colocar aqui. São quantos? Dois só. Três, na verdade. Um, dois, três. Tá. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Tá certinho, então. Um, dois, três. Metade. Daí no sete já fica certinho aqui. E deu. Já fiz o meio campo, que ficou bem bonito até. Olha aqui como tá ficando essa belezinha aqui, ó. Tá ficando bem legal, pessoal. Tá ficando bem legal. Agora vamos pegar aqui. Colocar isso aqui. Vamos fazer as laterais aqui. Depois eu vou fazer a arquibancada ainda. Bom, pessoal, vamos colocar aqui. Bom, vamos colocar aqui, pessoal. Aqui. E aqui, pessoal. Vamos pegar. Falta só aquele outro lado ali. Ok, vamos pra cá. Sai daqui, aranha. Sai. Ó, tomou aqui bem no olho. Outro, bem no outro olho. Agora bem no meio da cabeça. Aqui. Aqui. Bom, vamos pegar aqui. Colocar esses blocos de quartzo.
pegar e continuar aqui com o bloco de quartzo. Bom, pessoal, vamos continuar aqui. Aqui. Consegui fazer agora aqui. É, não consegui terminar ainda, mas tudo bem. Aqui, aqui. Aqui, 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 aqui. Desculpa aí pelo barulho, tá, pessoal? Foi mal mesmo, tá? Bom, vamos ver aqui, ó. Ah, deu errado, que legal. Aqui. É que só pra poder ficar menos barulho. Bom, vou continuar aqui. Porque ninguém tá querendo ouvir música agora. Bom, mas não vou. Mas com essa musiquinha do Dragon Ball Super. Não que eu seja fã, né? Mas. Eu até ainda mesmo gosto da música aí, ó. Coitado, ele vai morrer na chuva. Onde é que ele foi? Morreu? Morreu. Coitado, velho. Fica aqui, seu Tanso. Fica aqui, ó. Aqui, ó. Ah, ele é muito burro, gente. Destruir isso aqui porque tá funcionando, tá me incomodando muito agora. E claro, não tá incomodando tanto quanto essa música. Nada contra, mas. Poxa. O bom tá muito alto, gente. Tá ok. Ok, pessoal. Está um pouquinho melhor, né? Espero que sim. Ok, vamos. Destruir todas essas redstone aqui. Que eu espalhei todos aqueles blocos. Todos aqueles blocos de nota musical. Poxa, seria legal se aqui tivesse bloco de barreira. Sabe por quê, pessoal? Eu ia colocar um bloco de barreira em volta de alguns carinha. Tipo, fazer o time de. Sei lá. Piglin, zumbi e também. Ai, coitada dessa ovelha. Isso, foge. De nada. Ingrato.
que lindo que tá ficando o nosso lindo estádio de futebol. Aqui, ó. Aqui, pessoal, desculpa aí porque eu tô gritando aqui. Que é meio ruim assim, né? Tá, ok, pessoal. Vamos colocar aqui. Aqui. Também vamos... Queremos colocar. Opa, esse aqui é terra. Bloco de grama, quer dizer. Sendo que é terra, sendo que só tem uma pedacinho de terra em cima. De grama em cima. Mas tudo bem, né? Fazer o quê, né, pessoal? Ok. Ok, primeiro é uma área mais ou menos de... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 de 7 por 11, ok, pessoal. Começar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 por 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, aqui. Ah, não, é aqui, ó. Foi mal. Aqui. Puxa, por que eu não sou tão mato, gente? Você está incomodando. Desculpa aí, vou ter que parar um pouquinho. Tá, pessoal, vamos aqui. Começou aqui. Ah, acho que não tem. Três. Coloquei só dois aqui. Então, vou pegar um de presente aqui. Eu sei que é bem aqui, nesse ponto, exato ponto. Que vai, se eu não me engano. Ele começa aqui. Acho que é mais um aqui. Acho que é quatro, é quatro. Um, dois, três, quatro. Tá certo. E aí vai. Tem três aqui. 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 Um, dois, três, quatro. Deu. Prontinho, pessoal. Prontinho, prontinho. Aqui. Aqui tem 5, pessoal. Agora que eu parei pra ver que aqui tem 5. Deixa eu ver com música. Espera. Ah, tá. Tá, se não for isso, então... Esse é o meu campo, né? Então, é assim mesmo, então. É. Tá. Aqui. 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 Deu, pessoal. Está pronto, está pronto. Está pronto isso aqui. Acho que é assim, né? O campo de futebol. De futs. Esse aqui ficou mais, bem mais bonito que esse aqui, né? Mas foi bem. Ok. Ah, aqui tem 6. Aqui.
aqui. Opa, essa aqui não. Essa aqui só. Um, dois, três, quatro. Não, mas ainda continua assim. Tá, deixa eu ver. Como é que eu fiz lá? Ficou mais bonito. Tem um tamanho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Por 4, ok. 8 por 4. 8, 1, 2, 4, 5, 6, 8. Tem 8 aqui. Por 5? Não, é por 4. Aqui então. Ok, aqui. Deus, aumentar o volume. Daqui. Aqui. Pessoal, eu já iluminei aqui no meu nosso lindo estado gigante aqui. Eu vou fazer uns personagens aqui, tá? Com duas cores diferentes. Primeiro vamos pegar um verde e azul. Vamos pegar cabeças de Steve. Isso aqui vai ser verde, azul e verde. Que vai ser a cor do adversário, né? Vamos colocar. Porque eu não sei se vocês sabem, mas geralmente os goleiros têm a cor do time adversário. Não me perguntem o porquê. Porque eu não sei. Então vamos pegar aqui. Aqui. Vamos colocar aqui nessa redstone e vamos pegar cercas. Vai ser de eucalipto mesmo, não importa. Aqui e aqui. Goleiro. Vamos pegar aqui. Vermelho com azul. Com cor diamante. O vermelho vai ficar embaixo e a cor diamante vai ficar aqui em cima. Aqui. Agora sim. Mais um goleiro. Daí vamos ter. Tem um aqui e tem um lá. Aqui. Primeiro vermelho, né? Ok. Aqui. E aqui. E mais uma cabeça de Steve. Vão ter três atacantes. Vão ter quatro atacantes, na verdade. Opa. Aqui. Vamos colocar mais um aqui. Mais um aqui. Eu vou colocar mais cercas aqui. Mas aqui são os braços dos dois, tá? Só porque eu...